Olá, minha gente! Está começando mais um Prosa dos Padres, onde a espiritualidade e a sabedoria se encontram com alegria numa prosa muito descontraída. E hoje temos a graça de ter junto de nós um padre muito especial, com uma história, um testemunho muito bonito. Então, fique conosco e nos acompanhe nessa prosa. E hoje o nosso convidado é o padre Anderson Marçal. Padre, seja muito bem-vindo aqui no nosso santuário e nesse nosso estúdio. Muito obrigado, padre. É uma alegria poder estar aqui e fazer um pouquinho ecoar, né, a nossa experiência numa prosa de padre, dos padres. Pois é. Eu começo dizendo assim, que é bem interessante, porque o que os padres falam? Né? O que, que eles conversam quando eles estão com eles? Pois é. Quando eles estão só com eles, né? Eu acho que é uma forma até dos outros saberem o que, que os padres proseiam quando eles estão conversando. Pois é, né? A nossa intenção mesmo é sair dessa caixa que às vezes as pessoas nos enxergam somente, assim, de um jeito somente, né? E para que elas comecem a conhecer também um pouco da nossa humanidade, de que a gente também é como eles, né? Então essa proposta está sendo muito interessante. Está sendo muito divertido, aparecem muitas histórias aqui e hoje nós temos a graça de ter a sua presença. Agradeço o convite. Ô padre, mas conta pra gente assim, como foi esse toque de Deus no seu coração que te fez querer ser um sacerdote? Nossa senhora, começar logo assim, então tem quanto tempo a gente falar sobre isso? A gente tem uma hora, hein? Eu preciso dizer o que, que eu fiz antes de me encontrar com Jesus Cristo. É, eu sempre tive uma vida muito católica, de raiz, vamos dizer assim, né? Fui batizado, fiz primeira Eucaristia, fui crismado. Nunca aceitei ser nem coroinha, porque eu dizia, eu nunca vou usar esse vestido que os coroinhos usam, essas coisas. Porém, ali mais ou menos com os meus 15, 16 anos, eu comecei a conhecer um mundo que até então eu não conhecia. O mundo das opções, o mundo das ofertas, o mundo das facilidades, o mundo dos prazeres. E aí eu comecei a mergulhar realmente num mundo hedonista, do prazer pelo prazer. De me prostituir, de entrar em gangues, vamos dizer assim, em grupos que trabalhavam com a questão de pirâmide, empresarial e várias coisas assim. Até que chegou um momento, uma das mulheres que eu me relacionava, como eu falei que eu também me prostituía, então eu participava de um grupo de pagode na época, isso lá nos anos 90. O grupo tá aí, eu não vou falar aqui, obviamente, mas nós fazíamos o nosso show, a nossa apresentação ali, e depois nós íamos para as mesas nas casas de show. E quando íamos para as mesas, as mulheres apareciam. E aí eu comecei a ver que ali também era uma fonte de renda. Eu comecei a cobrar essas coisas, esse trabalho, né? Aí uma das mulheres que eu me relacionava, ela ficou grávida. E ela não aceitou a gravidez, não quis a gravidez. Interessante que depois de 25 anos eu reencontrei essa moça. Hoje nós temos uma relação amigável, vamos dizer assim, mas naquele tempo não foi, né? Foi consensual o aborto, então ela foi, abortou, e eu fui também a favor da situação naquele tempo. E uma outra situação, isso para ocasionar o meu encontro pessoal, certo, com Jesus. Eu me envolvia com agiotas, aquele que você pede dinheiro emprestado para ele hoje, 10 reais, amanhã ele vai te cobrar 15, daqui a pouco ele vai te cobrar 20, assim sucessivamente. Como eu estava envolvido com esses grupos que eu falei de estelionatários, eu fui mandado embora da minha empresa, da empresa que eu trabalhava, do emprego que eu trabalhei, e fiquei sem dinheiro. Então a rescisão de contrato praticamente foi para pagar o aborto e foi para pagar o agiota que eu devia, porque ele estava ameaçando minha família de morte.
Pronto. Bem resumidamente, 3 anos eu falei em 3 minutos. Mas por que que eu sempre troco nesses 3 pontos? Porque eu digo que foi a chance que Deus me deu para acordar. Eu estava cego somente por conta do dinheiro, que era muito fácil, né? Com essa vida de prostituição. Uhum. Na época, vamos converter para a moeda de hoje, vamos converter para os valores de hoje. Era uma média de R$400, R$500 por programa. Então, numa noite você poderia ganhar 1.000, 2.000, 3.000, até, né, quantas situações forem. Então eu era envolvido somente nisso. Uhum. O prazer, por quê? Porque eu tinha as mulheres que eu queria. Naquela época tinha celular, né? Aquele celular que você puxava a anteninha e abria ele assim, tijolão, né? Tijolão. Aquele negócio desse tamanho. E carro, uhum. amigos não, né? Colegas. Então eu tinha tudo ali nas minhas mãos. E eu tinha 17, 18 anos. Isso é um atrativo. É. Para esse tipo de juventude. Uhum. Então, eu até abrindo um parênteses aqui, quando o jovem às vezes vem conversar comigo, fala: ah, padre, você não sabe o que? Meu menino, eu sei muito bem o que você está vivendo. Sei muito bem. Mas aí, então, essas 3 situações me deixaram sem dinheiro, sem os amigos, sem carro, sem celular, sem absolutamente nada. Até que um dia, uma senhora chamada Dona Ieda, minha mãe, falou: Anderson, vamos à missa? Aquele convite, minha mãe sempre foi uma mulher muito de oração, minha mãe e meu pai sempre foram muito de oração. Eu lembro que eu chegava às vezes 4, 5 horas da manhã em casa, os dois estavam me esperando, rezando o terço. E naquele dia ela me chamou e foi um chamado diferente. Eu falei: tá bom, vamos, né? Nós fomos à missa, na época era o santuário do Padre Marcelo Rossi, porque o Padre Marcelo Rossi estava lá nas Nações Unidas, aqui em São Paulo. E aí teve aquela missa. Para mim, a missa não era aquela missa, né? A missa na minha cabeça era a missa da tosse. Por que a missa da tosse? Era a missa onde o padre celebrava de uma forma que eu não entendi o que ele dizia, nem a forma que ele dizia, porque era um padre francês. O padre da minha paróquia de origem era um padre francês, ficou muito tempo no Brasil, porém, ainda muitas palavras não saíam como deveria, como era o português. Então, para mim, na minha cabeça, era aquela coisa chata. Uhum. Né? Era aquela coisa que não tinha futuro ficar ali. Vendo aquelas veinhas tossindo, o padre que eu não entendia nada, aquela senhorinha tocando órgão. Tem, tem, tem. Falei: meu Deus, o que eu tô fazendo? Que é aqui? Isso, né? Que mundo é esse? Então, na minha cabeça, ficou isso. Quando minha mãe me chamou, eu falei: vou. Só que eu pensei que era lá. Uhum. Então, eu já me preparei para aquela missa. Quando eu cheguei, eu vi aquela missa. Primeiro, aquela multidão de pessoas, né, que foi no auge, digamos assim, da Igreja Católica na mídia, vamos dizer assim, né, na grande mídia. Sim. Né? Isso lá no 96, 97, né, foi no dia 28 de janeiro de 1997. Então, aquele auge daquela coisa, né, aquela multidão de pessoas, aquele padre meio diferente lá em cima... É, música, bateria, então todas as coisas que eu gostava, eu encontrei ali. Quando terminou a missa, o padre falou assim: agora nós vamos passear com o Santíssimo Sacramento e se apresente para Jesus que vai passar na sua frente. Naquele momento ele começa a passar, né, e lá na época tinha os corredores e ele passava nos corredores, ele não parava, mas eu não vi ele parando em lugar nenhum. Ele foi mais ou menos uns 20 metros à frente. A procissão estava junto. Hoje eu sei que é procissão, né? Aquele dia eu não sabia nada. Que isso? É, a procissão foi, só que ele parou. E eu estava bem rente ali à grade de separação. Aí ele voltou, colocou o Santíssimo Sacramento bem na minha cara, assim, e deu a benção. Só isso. Não fez mais nada. Nossa, estou arrepiado aqui. Ele subiu, né, pro presbitério, colocou o Santíssimo no altar. E aí aquele povo rezando, que eu não sabia o que era, né? Aquela tal de oração em línguas, não sabia o que eles estavam fazendo, o que eles estavam rezando. E aí, ao mesmo tempo que eu estava sentindo uma coisa muito estranha acontecendo no meu interior, muito racional que eu sou, mas o que está acontecendo comigo? E esse povo, o que está acontecendo? Eu falei: eu acho que eu estou ficando doido. Blá, blá, blá. Até que ele, o padre, falou assim: dentre todos vocês existe um jovem que está sentindo
a voz de Deus chamando-o para uma vocação específica. Ponto. Ele não disse para o sacerdócio, ele não disse outras coisas. Ele simplesmente, um jovem está ouvindo a voz de Deus, o chamando para uma vocação específica. Naquele momento, eu falei para mim mesmo, quero ser padre. Foi assim que a minha vocação, não vou dizer que a minha vocação começou, né? Foi assim que Deus me fez ouvir a vocação, que a gente acredita que ele nos chamou desde o ventre materno. Mas ali ele me fez ouvir a voz dele. Por isso que para mim é muito importante esse dia, 28 de janeiro de 1997. Porque ali foi quando eu tive o meu encontro pessoal com Jesus, eu tive o meu batismo no Espírito Santo naquele momento, porque também eu comecei a rezar como aquelas pessoas estavam rezando, sem saber o que estava acontecendo. E não era na empolgação, não era na mudança, não, era alguma coisa que estava de dentro, saindo para mim, de mim. Que lindo. E a vocação. Então, as três coisas aconteceram no mesmo instante. Aconteceram com o traçar da cruz com o Santíssimo Sacramento. A bênção, né? Do Santíssimo Sacramento. Só que aí depois teve todos os desafios. Um ou dois dias depois, fui falar para minha mãe. Mãe, quero ser padre. Ela falou, você tá louco, menino? Entendeu nada, né? Como você quer ser padre? Ontem você era um prostituto, porque aí até então ela já sabia de tudo, né? Ontem você era um prostituto, hoje você quer ser padre? Eu falei, eu não sei, alguma coisa está acontecendo comigo. E aí foi me dando um desejo profundo de participar da missa. Eu rezava o rosário inteiro depois que eu chegava do trabalho. Eu já, aí nessa época, nessa hora, eu já estava empregado novamente. Eu rezava o rosário inteiro, até então eram só os três, né? João Paulo II não tinha ainda dado os mistérios da luz. E naquele momento, a minha vida ela teve uma revolução muito grande, né? Eu tive um repúdio pelo pecado a partir daquele momento. Eu tinha muitas quedas na área da sexualidade, masturbação, pornografia. Eu comecei a ter um repúdio muito grande. Não vou falar, nunca mais fiz isso, não. Mas naquele momento, cada vez que eu caía, era como se fosse uma traição. Esse era o sentimento. Eu, caindo nessa área do pecado, era uma traição. O meu sentimento era de estar traindo o meu amor. Estar traindo aquele que me deu tudo. Era uma sensação muito estranha essa, né? Mas ao mesmo tempo, a palavra de Deus, eu comecei a ler a Bíblia, sim, do nada. E comecei a participar das missas, e aí numa das missas que eu fui, o padre falou, olha, aqui nós temos um grupo de oração. E aí eu fui no grupo de oração e comecei a participar do grupo de oração. Pouco tempo depois eu era coordenador do grupo de oração, e a coisa foi acontecendo muito rápido na minha vida. Só que nesse ínteri, nesse pé da coisa, eu conheci uma moça, porque aquela fala da minha mãe, ela ficou no meu coração. Você tá louco? Ontem você era prostituta, você quer ser padre? E eu falei, não, é verdade, eu acho que eu tô ficando louco. Vou viver assim mesmo. Vou vivendo, vou participando da missa, vou viver como um católico, né? E vou viver minha vida dessa forma. Conheci uma moça, amiga da minha irmã, trabalhavam juntas e tal. Engraçado porque nós começamos a namorar e ela pediu que eu fosse falar com o pai dela. Né? Aí minha cabeça assim, que loucura, né? Pleno século 20, 20, né, até então. Pleno século 20, tendo que pedir namoro. Pedir namoro, que loucura. Mas eu só namoro se for assim. E tá, eu fui, pedi namoro. Começamos a namorar e no primeiro dia, né, depois disso, aí nós saímos pra conversar e tal. Aí, primeiro dia, ela começou a falar assim, falávamos sobre tudo e o assunto entrou na religião. Você tem alguma religião? Ela me perguntou. Eu falei, tem, sou católico. Aí eu falei, falo, não falo. Falei, inclusive eu tenho vontade de ser padre. Imagina começar um namoro desse jeito. Primeiro dia de namoro. Super sincero. E eu tenho vontade de ser padre. Aí ela falou, não, fica tranquilo que isso eu vou tirar da sua cabeça. Olha. Eu falei, e você?
né? Você tem alguma religião, alguma crença, alguma coisa? Eu falei, não, eu também sou católica, inclusive eu tenho, a minha família é muito católica, eu tenho um tio que é padre e tal. Olha. Eu falei, olha que interessante, você tem um tio que é padre? Ela, é, o até então, o padre Jonas Habib, você conhece? Ah. Eu, não conheço, não conheci. Uhum. Aí dá para entender algumas coisinhas, sim, né, com essa coisa, com essa resposta dela. Conclusão, aquilo que ela disse, eu vou tirar isso da sua cabeça. Ela não conseguiu tirar, uhum, porque era mais forte do que ela. Eu conheci a Canção Nova de dentro, né? Eu não conhecia a Canção Nova pela TV, sim, pela rádio, né? Pelas coisas que a Canção Nova tem, ou já tinha naquela época. Mas nós íamos, assim... Porque ela te levava. Ela me levava. Uhum. Por exemplo, eu estive no primeiro PHN. Olha! No primeiro PHN, não. No encontro de jovens que... naquela época lançaram o PHN, uhum, que aí o primeiro PHN iria ser no outro ano, né? 20 e tantos anos. E aí nós íamos, eu ficava na casa do Padre Jonas. Olha só. Porque era a casa do meu tio. O Padre Jonas era o meu tio, era, uhum, era o tio da minha namorada. Sim. Né? Nós namoramos 2 anos e pouquinho, uhum, até chegar o momento de eu ter que tomar uma decisão. Porque... as coisas eram tão claras para mim, mas eu já não aceitava mais. Uhum. Eu já não queria mais. Porque eu era muito feliz. Nós tivemos um namoro santo, nós tivemos uma vida regrada, nós tínhamos planos para casar. Né? Só que as coisas não saíam de dentro de mim. Aquilo que aconteceu naquele 28 de janeiro de 97 não saía de dentro de mim. Aquela experiência não saía de dentro de mim. Nisso eu já era coordenador do grupo de oração, eu já era, uhum, ministro da Eucaristia. Eu já tinha um outro emprego, né? Eu já tinha várias propostas, porque eu estava trabalhando numa multinacional, várias propostas, inclusive, para estudar, para ir para a França, para isso, para aquilo outro e tal. Para estudar, minha faculdade já estava sendo paga de arquitetura pela própria empresa, enfim. Eu tinha tudo para ser um homem muito feliz ao lado daquela mulher. Mas o chamado de Deus é irrevogável. E foi. Até que chegou um dia, eu estava trabalhando, era um domingo, era uma loja. Eu liguei para ela e falei, ó, tô saindo da loja e tal. Ah, vamos na missa? Falei, vamos, claro. Né? Então eu passo para te pegar. Só que aquele domingo era o domingo do Bom Pastor. Era o dia de oração pelas vocações, uhum, era o dia de oração, a jornada de oração pelas vocações, aquela coisa toda do Bom Pastor. E o padre celebrando, que era o padre que eu servi, eu ajudava, uhum, na paróquia e tudo, ele falava, e ele já sabia, porque eu tinha confessado para ele os meus pecados e tinha contado tudo isso para, uhum, ele. Só que ele falava, ele estava falando para mim, não é possível. Tinha, sei lá, 100 e tantas pessoas na igreja, mas ele estava falando para mim, uhum, eu falava, esse padre está... ele está revelando meu segredo aqui. Só que eu estava lá no altar como ministro. Uhum. E eu olhava para ela lá embaixo. E ela entendendo tudo também. Nossa. Aí nós saímos daquela missa. Na época nós fomos comer alguma coisa. Depois, mas aquele clima chato. Aquele clima pesado. Que eu falei, meu Deus, o que eu faço da minha, uhum, vida agora? Deixei ela em casa. No outro dia... fui pegá-la na posse que ela fazia e aí nós tivemos uma conversa. Eu falei, eu não posso mais te enganar. Eu preciso dar o meu passo. Eu não sei onde, não sei como, mas eu sei que eu não posso namorar. Não posso estar namorando. Igreja Ocidental, os padres não casam. Aliás, os homens casados não podem ser padres. E aí foi daquela forma, né, que nós terminamos. E aí, como que eu fui para parar na Canção Nova? Tô para dar um salto aqui. Uhum. Eu trabalhava com arquitetura, projeto, blá, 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 e a tia dela morava em São Paulo e tinha acabado de se mudar para Cachoeira Paulista. Ela, ô, Anderson, então, você sabe que eu mudei, eu queria que você fizesse uns projetos da minha casa, de pintura, de cor, de layout. Uhum. Então, eu falei, não, posso fazer. Aí conversamos um pouquinho sobre isso e ela perguntou, e a sua vocação? Falei, olha, tia, né, eu chamava ela de tia, uhum,
eu quero ser padre, só que eu não sei como, nem sei onde. Ela falou, então por que você não liga pro Jonas? Ela era o irmã, ela era uma das outras das, irmãs, né? A Carolina é filha da irmã do padre Jonas, né? E essa era uma outra irmã do padre Jonas, a Marta. E aí ela falou, bom, liga pro Jonas. Aí aquela coisa de sinal, né? A gente falou, tá bom, vou pedir um sinal. Não vou ligar pra ele, não. Vou ver. Eu sabia que o padre Jonas não atendia telefone em casa, né? E eu falei assim, então tá bom, senhor. Se é pra ser, eu quero ter provas. Já tinha todas as mais claras provas, mas a gente sempre quer. Sempre pede mais uma, né? Sempre pede mais uma. Aí, conclusão. Eu liguei pra ele 30h. Eu falei assim, eu vou ligar 30h na casa dele e ele vai ter que atender o telefone. Claro, porque eu sabia que ele não ia atender o telefone, muito mais 30h, porque eu sabia que ele dormia cedo. 10 e pouquinho ele dormia. Liguei o telefone, não é que o padre Jonas atende. Sério? Gente. Ele disse que estava chegando de uma viagem. E quando ele chegou, o telefone tocou. E aí, para não acordar as pessoas, ele atendeu. Aí nós marcamos uma conversa. Ele perguntou, oh, como é que você tá, meu filho? Ela super acordou. E ele não perguntou por que da hora? Não, ele, nem, eu acho que nem ele se tocou e nem eu, para falar. Sei que aí ele falou, como é que você tá? Eu falei, olha, tô bem, tudo. E como é que tá a sua vocação? Né? Eu falei, então, padre, eu não sei o que eu faço. Eu falei, então vem aqui pra gente conversar. Aí marcamos, fui eu, minha mãe e minha irmã lá para Cachoeira Paulista, né? Eu sou daqui de São Paulo. Fomos para Cachoeira Paulista, quando nós chegamos lá, ele nos acolheu, atendeu, aí me atendeu. A conversa foi quase 3 horas de conversa com ele. E eu divido a conversa em 3 formas. Primeiro, ele me atendeu como padre. E aí, falando tudo, quero a vida do padre. O padre assim, o padre assado, o padre assim, blá, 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 blá. Depois ele me mudou a coisa e ele começou a me apresentar a Canção Nova. Aí eu falo que ele ali, ele deixou de ser padre e passou a ser o fundador. E aqui a gente tem assim, aqui a gente faz assim, aqui a gente está abrindo um seminário, aqui a gente faz. E ele começou a falar. E aí a terceira parte da conversa foi quando ele falou como tio. Olha. Ele falou, e por que que você renunciou à minha sobrinha? Na hora eu digo, hoje eu digo, foi Deus, porque eu não teria sabedoria para responder assim naquele momento. Eu falei assim, padre, se eu disser que eu não amo a sua sobrinha, eu estou mentindo. Porque hoje eu sei o que é o amor. Eu vivi uma vida completamente desregrada, desvirtuada, onde era o prazer pelo prazer, sem nenhum tipo de compromisso. Então hoje eu sei o que é o amor. Porém, eu não renunciei à sua sobrinha. Eu fiz uma escolha por aquilo que dentro de mim é mais forte. Aí nós estávamos conversando assim. Aí de repente ele se levanta, eu dou essa resposta, ele se levanta, vem até aí e abre os braços. Aí eu falei, esse velho tá ficando doido. Gente. E ele falou, seja bem-vindo. Eu falei, hã? 4 de agosto de 98. 4 de agosto de 99. Aí, dia de São João Maria Vianney. Verdade. Dia do padre. Aí ele falou assim, vamos ali que eu vou te apresentar pra uma pessoa. Aí eu não tô entendendo nada, eu venho aqui pra conversar com ele, já tá me falando coisa, esse velho tá ficando doido, gente. Já queria te deixar ali já. É, por ele eu acho que ele já queria deixar ali. Aí ele me apresentou pro padre Edmilson, né? O padre Edmilson na época era o responsável pelas vocações, era o responsável pelo vocacional e tudo. Aí me apresentou e aí... Nós sentamos lá numa outra salinha onde o padre Edmilson estava. Aí sentou o padre Jonas, o padre Edmilson e eu. E aí o padre Jonas começou a falar, isso aqui é o menino, vai falar, blá, blá, blá. Aí o padre Edmilson falou assim, não, mas nós estamos em agosto, o processo vocacional ele vai já está mais da metade. A gente vai começar no ano que vem. E aí vai ter que fazer um processo de discernimento, né? Que é um caminho vocacional de pelo menos 2 anos, não sei o quê. E eu não entendendo nada. Eu não tinha falado que eu ia entrar, muito menos que eu fui lá para tirar algumas dúvidas. Eu não tinha dado nenhuma resposta. Aí o padre Jonas falou, não, mas ele já fez um caminho vocacional de quase 3 anos. Olha. Aí eu falei,
Como assim? Aí o padre Edmilson ficou sem... Mas uhum. fez por onde, né? Porque eu sou o responsável, não tô sabendo. E aí o padre Jonas, na época, né? Aí falou, padre Edmilson, o que tinha acontecido, tal, tal, tal. Aí pronto. Mas ali ficou definido isso, que eu iria fazer os dois próximos encontros, que uhum. tinha os dois próximos encontros vocacionais, que era setembro e novembro, e iria começar o caminho inteiro no outro ano. Entendi. Fiz os dois encontros vocacionais, eram dois anos de caminho, então eram 12 encontros. Uhum. Né? Era um mês sim, um mês não. Então eram 12 encontros para fazer. Então eu fiz os dois últimos. E aí, 23 de dezembro daquele mesmo ano, eu recebo uma ligação do Padre Edmilson dizendo assim: você tem condições de entrar esse ano? Eu, como assim? Não, porque o Conselho da Comunidade aprovou a sua entrada. Olha! Eu falei, mas 23 de dezembro? Para entrar quando? Dia 28. Ou seja, uhum. Deus, ele não tem pressa comigo. Sim. Ele é agoniado. Porque eu tive 5 dias para resolver minha vida. Gente! Sendo que nesses 5 dias, 2 era Natal, né? Uhum. 24, 25. Então eu tive que pedir minha demissão, fechar a conta, blá, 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 todas essas coisas, pegar enxoval. Blá, blá. Eu sei que no dia 26 de dezembro daquele ano eu estava lá na 15 de novembro comprando ali as liturgias diárias, né, os 4 volumes, porque eu precisava fazer o meu enxoval e entrar no dia 28. E assim foi. Entrou. 28 de dezembro de 1999. Dito toda essa conversa, entrei e tô lá. E fiz agora 24 anos. Olha só, da data de entrada. Data de entrada, uhum. 24 anos de... E como padre? 16 anos. No dia 16 de dezembro de 2007 uhum. eu fui ordenado, né? Então agora, o último 16, eu fiz 16 anos. Graças a Deus. Graças a Deus. E eu aqui com um ano e pouquinho. A canção... Onde é que o senhor estava em 99, padre? Em 99 eu estava em Guaíra, no Paraná, cursando ali o ensino fundamental. Agora eu não vou... Deixa pra lá as idades nossas, né? Eu vou... 47 já é nesse ano, graças a Deus. Esse ano uhum. eu estou num marco, uhum. porque 2023 eu estava no marco entre meio a meio. Entre 23 anos dentro da Canção Nova e 23 anos fora da Canção Nova. Esse ano eu tô no marco de dizer que eu já tenho mais tempo dentro do que fora. Olha só. Tô na... A Canção Nova já tá ganhando na minha vida. Eu vou demorar. Demora um pouquinho para eu chegar nesse... É, mas chega assim. Quando a gente olha assim, quando eu fui reitor do seminário, eu sempre falava pro seminarista, demora. Uhum. Mas chega. Chega. Chega, realmente. Chega. E quando tá chegando o próximo, aí o tempo passa rápido. Nossa Senhora. É. Aí você vai se sentindo, ai, parece que eu não tô preparado, tá chegando para ser ordenado e... Antes era tão longe, agora tá chegando tão perto. Quando chega perto, é muito interessante. Parece que o tempo vai encurtando e você vai se sentindo impotente. Você quer, mas ao mesmo tempo você tem medo. Uhum. Né? É uma sensação, são sensações muito estranhas. Eu, na minha ordenação, eu estava me paramentando. Quando eu pisei no salão onde eu ia fazer a profissão de fé e o juramento ali, eu pisei no salão, mas fui tomado por uma emoção. E aí eu tinha convidado um amigo para ser meu cerimoniário, que eu falei assim, ó, fica do meu lado, porque assim... Quero se eu desmaiar, você me pega. É, era tipo isso mesmo, né? E aí ele me segurou, puxou, empurrou meus pais, vai. E aí ele ia até eu me acalmar, porque realmente eu vi todos os padres ali, né? É. Meus padrinhos que eu tinha convidado, pessoas amigas. Foi uma emoção assim muito grande. Lá eu fui ordenado em Cachoeira Paulista, nós éramos 6, né? Uhum. Fomos ordenados em 6 padres. E aí, meus pais estavam lá na pousada de Cachoeira uhum. da Canção Nova, né? E eu estava na casa que eu estava hospedado, porque eu estava vindo de Palmas, que eu fiz a minha teologia em Palmas. Olha. E ainda não tinha uma casa que eu iria morar em Cachoeira Paulista. Então eu estava na casa do alojamento, né? E meus pais estavam na pousada. Aí então eu me arrumei e tudo, fui até os meus pais... Peguei os meus pais e aí nós fomos em direção ao rincão do meu senhor, onde foi a ordenação. E aí naquele caminho, foi um dos caminhos mais longos que eu
tracei na minha vida. Com os meus pais, eu fiz questão de ir com o braço dado. Com eles. Com eles dois. E aí minha mãe falou, você tem certeza? Olha. Eu já era diácono, era minha ordenação sacerdotal, presbiteral. Você tem certeza? Porque se você tiver um pouquinho de dúvida, a gente entra no carro e você vai embora com a gente. Não, eu tenho certeza, mãe. Ela falou, então, que seja para sempre. Gente, eu tô arrepiando aqui. Muitas coisas aconteceram na minha vida depois que minha mãe revelou. Por exemplo, ela disse que ela estava sozinha em casa, sou eu e minha irmã, né? Somos só dois, minha irmã é 4 anos mais velha do que eu. Tudo isso ela revelou depois de padre. Ah, é? Tudo isso minha mãe falou depois de padre. Ela disse que ela estava me dando banho, né? Aquelas coisas de antigamente, 40 e tantos anos atrás, aquela banheira. Me dando banho lá na casa, minha irmã estava na escola, então ela estava sozinha, ela e eu. E ela me dando banho ali, nos primeiros meses, acho que ela falou que eu não tinha 2, 3 meses. E ela ouviu uma voz muito doce, mas ela fala muito concreta, assim, não era que ela sentiu aquela voz no coração, ela ouviu a voz. Este menino vai ser padre. Gente. Ela até olhou assim, voltou. Quem tá falando? Quem tá falando, tudo. Guardou no coração. Eu até falo como Nossa Senhora. Sim. Guardou no coração. Só que tem coisas mais ainda. Ela fez o meu pré-natal numa clínica que ficava na rua do Liceu Coração de Jesus, em São Paulo, ali no centro de São Paulo. E aí antes, ela descia na Avenida Rio Branco e entrava ali na Alameda Gletsch, se não me engano. Alameda Gletsch, Alameda Norte, mas não sei. Naquela rua do Liceu Coração de Jesus. Então ela descia na Rio Branco, né, com uma barriga muito grande, e passava na frente da igreja. E sempre que ela passava na frente da igreja, ela entrava naquela igreja. Quem conhece o Santuário do Coração de Jesus ali em São Paulo, é uma igreja belíssima, né? E ela entrava e ela fazia ali a sua oração no banco. Depois ela ia numa imagem de Nossa Senhora Auxiliadora. E depois ela ia numa imagem de um santo que ela não sabia quem era. Um tal de João Bosco. Um tal de Dom Bosco. E ela rezava ali, e aí fazia oração, me entregava na mão de Nossa Senhora, que ela também não sabia o título, por quê, e me entregava na mão daquele santo. A igreja tem muitas imagens. Ela fazia questão de me entregar nas mãos daquele santo específico. Passam um monte de anos. Eu fui fazer, na época que eu estava, né, namorando, ali é um detalhe que eu não coloquei. Eu estava fazendo a direção espiritual, quando eu estava namorando com a Carolina na época. E não sei por que eu fui parar no Liceu Coração de Jesus. E quem fazia direção espiritual comigo era o Padre Guedes. Padre Guedes, um salesiano, que tinha sido amigo do Padre Jonas, tinha sido professor do Padre Jonas. Ele tinha, acho que, 3, 4 anos a mais do que o Padre Jonas, então ele foi professor do Padre Jonas, mestre, alguma coisa no tempo formativo do Padre Jonas. E ele era psicólogo, então assim, ele que fez direção espiritual comigo. Ele que me apresentou a salesianidade. Que legal. Ele que me apresentou Dom Bosco, ele me apresentou Nossa Senhora Auxiliadora. E ali eu fui adquirindo um amor por Dom Bosco e por Nossa Senhora Auxiliadora que eu não sabia de onde que era. Passado tudo isso, fui ordenado. E aí a salesianidade na Canção Nova é muito visível, porque o Padre Jonas é salesiano, era salesiano. Então a salesianidade é muito grande. Nós temos, né, eles dois, Nossa Senhora Auxiliadora e Dom Bosco, como nossos patronos. Só que minha mãe só fala isso depois que eu fui ordenado. Gente. Também. Então você vai vendo as costuras que Deus vai fazendo. Foi no dia 31 de janeiro, depois da minha ordenação. Meu primeiro 31 de janeiro, eu estava de férias em casa. Meu primeiro 31 de janeiro, como padre, eu estava de férias, eu fiz questão de ir lá, né? Inclusive para me encontrar com o Padre Guedes, reencontrar com o Padre Guedes e tudo.
E foi interessante, porque aí o padre que estava na escala, na época, eu acho que tem não sei quantas missas. Hoje, por causa da Cracolândia, infelizmente, a coisa ficou um pouco diferente ali. Mas tinha não sei quantas missas. Aí o padre que estava na escala da missa falou: Ó, já celebrei duas missas hoje. Você quer celebrar? Quer presidir? Eu posso? É, imagina, Dom Bosco, no dia, minha primeira missa ali. Uhum. Claro que pode. Aí fui. Quando, e estava eu, minha mãe, tava... minha irmã e meu pai e meu cunhado na época. No final da missa, minha mãe estava lá na porta, né? Eu fui, fui tirar os paramentos, aí fui lá na porta me encontrar com ela. Aí ela: tá vendo aquele prédio ali? Eu falei: uhum. Ela falou assim: ali eu fiz o seu pré-natal. Eu falei: nossa, mãe, que legal. Eu entrar, ela ia muito simples assim, ela não é que ela quis fazer suspense. Sim. E eu entrava todo dia nessa igreja e te entregava para aquela Nossa Senhora, que eu já sei que é Nossa Senhora Auxiliadora, e te entregava para Dom Bosco. Eu falei: mas por que a senhora não falou isso antes? Aí ela: ah, porque eu achava que não tinha nada a ver. Eu só pedi a intercessão de Nossa Senhora e de Dom Bosco. Minha mãe é muito devota, Nossa Senhora do Perpétuo Socorro. Mas ela me entregou para aquela Nossa Senhora que ela não sabia nem quem era. Quem era? Qual que era o título daquela Nossa Senhora? Aí você vai vendo as histórias, né? Sim, os sinais de Deus são muito presentes, né? Os sinais de Deus. Nem sempre a gente consegue mesmo observar, né? Minha avó fala também que quando eu era pequenininha, ela perguntou: o que você vai ser quando crescer? Eu falei assim: vou ser padre. Mas, tipo, eu não me recordo disso, não tenho consciência. Tanto que isso, nem considerava isso como um sinal pro meu chamado. Mas ela foi contar isso depois que eu já tava quase me tornando padre. Tá vendo? Falei assim: mas vó, mas por que que você não me... Ah, eu lembrei agora. E assim, um dia ela também rezando pra mim, me trouxe até uma passagem da Bíblia. Acho que foi Provérbios. Agora eu não me lembro, acho que é Eclesiástico. E ela falou assim: ah, Deus pediu pra eu... pra eu te mostrar isso daqui. Era muito algo que eu tava vivendo naquele momento, sabe? E assim, pra mim, de Nossa Senhora, eu tava na filosofia, prestes a abandonar tudo. Que eu falava assim: ah, acho que isso aqui não é pra mim. E o meu vizinho de quarto me entregou uma imagem de Nossa Senhora de Fátima. Olha, e ali eu falei assim: ah, eu vou me apegar aqui à Nossa Senhora de Fátima, porque ela chegou aqui no meu quarto, uma imagem grande. E aí depois, eu contando pra minha mãe, eu falei assim: nossa, mãe, um dia que eu tava prestes pra desistir, eu ganhei essa imagem, vou deixar aqui com a senhora, porque nessas viagens que eu vou, eu acabar quebrando. E ela é uma imagem muito bonita, réplica mesmo de Fátima. Uhum. E aí ela disse assim: ah, você foi consagrada a Nossa Senhora de Fátima no seu batismo. Isso eu nem me lembrava. Isso realmente foi no santuário de Nossa Senhora de Fátima, mas nem lembrava disso, né? Então, até falo isso nos batizados, que a gente é protegido pela nossa mãe, né? Então, de fato, assim, os sinais de Deus e o mais... Eu acho que eu pedi muitos sinais pra Deus. Nossa, muitos, senhora. Muito, muito. Exato. Aí da vinha um, eu falava assim: tá, mas tem que ser mais um, porque... E aí ia pedindo e pedindo. Um tem que confirmar o outro. Tem que confirmar o outro, né? E eu tava na missa um dia. Quem presidia era o meu orientador vocacional, Padre Rafael Querubim. E eu lá assim: meu Deus, me dá um sinal. É isso mesmo que o senhor quer pra minha vida? Me fala, eu preciso entender, porque é uma mudança muito grande na minha vida. Me dá um sinal. Aí, antes da comunhão, antes dele elevar a hóstia consagrada, já ele disse assim: você aí que tá pedindo um sinal pra Deus, aqui tá o maior sinal. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Mas, tipo assim, ele nem imaginava que dentro do meu coração eu estivesse pedindo algum sinal, né? É. E ali eu entendi. Eu falei: é verdade? Agora chega! Já entendi. Não vou mais pedir sinal. E assim, a Canção Nova também tem uma presença no meu processo de discernimento vocacional, porque durante o meu acompanhamento vocacional, eu ia muito para a Canção Nova, porque era o que eu conhecia de igreja fora da minha paróquia, né? Sim, sim. E então a gente passava virada de ano, passei duas viradas de ano lá na Canção Nova, muito, muito bom. Isso. E o dia que eu me decidi mesmo pro primeiro encontro, minha mãe estava na Canção Nova. Minha mãe gosta muito da Canção Nova. Sou de onde, padre? Nasci em Poços de Caldas, Minas Gerais. Mas nessa época eu morava em Varginha com meus pais, né? E aí eu liguei pra minha mãe e falei: mãe, eu vou começar o acompanhamento amanhã. Aí ela disse assim: tá bom, a gente tá aqui rezando. Olha só. E assim, né? E de fato, ela sempre rezou e eu devo muito a ela, a força que ela me deu pelas orações, então... As nossas mães, elas têm até... Tem aquela tradição, né? Da fita que a gente tem, da ordenação... Eu não quero usá-la muito tão cedo, né? Mas tem aquela coisa
de a mãe ser enterrada com aquela com a fita, né? E eu acho aquilo uma forma tão, tão bonita de representar o ventre de uma mulher que gera um padre. Claro, o pai, obviamente, tem toda a participação na nossa vida, né? Mas o ventre daquela mulher que gera um padre, né? E é interessante isso porque minha mãe estava com 9 meses. É uma coisa engraçada. Até assim, né? Não sei como é que vocês vão interpretar isso que eu vou dizer agora. Não sei que, se a parapsicologia vai entender. Então. Mas minha mãe com 9 meses, ela disse que ela caiu do ônibus. Literalmente ela caiu do ônibus. Ela foi descer do ônibus, então tinha chovido muito, então tinha uma correnteza e o ônibus não desviou. E, né, e ela pisou, no que ela pisou no chão, ela foi com a correnteza abaixo. Ela estava com 9 meses. Não sei como explicar isso. Não sei se é porque eu construí essa imagem na minha cabeça, mas eu tenho essa imagem muito clara. Como se eu estivesse olhando de fora a minha mãe caindo, só que eu estava no ventre dela. Deixo para você explicar. Mas essa é a experiência que eu vivi. Pode ser, enfim, várias coisas. Mas assim, diferente da minha irmã, minha mãe fala que a minha gravidez foi muito conturbada. Muito conturbada. Até o meu próprio nascimento. Né? Cordão umbilical rolando no pescoço, e várias, várias coisas. Quando ela caiu, ela tá com 9 meses. Né? Então, o médico falou que ela, aí ela levaram ela e tal. O médico falou, não, parece que tá tudo bem. Não tinha ultrassom na época, né? Parece que tá tudo bem, o coração tá batendo, enfim, as coisas estão tudo bem. E eu não nasci louco, né? Então, eu quero dizer, parece. Até então parece que tá tudo tenho tranquilo. Uma sã consciência. Mas é o ventre de uma mãe que gera um padre. Então, assim, dentro do campo espiritual, né, eu fico pensando, porque dentro do campo espiritual o diabo não sabe de tudo, obviamente, mas o diabo está no atemporal. Então ele sabe que ali é um padre que tem, tá, vai nascer. Sim. Né? E essa dimensão, desculpa, imagino. E essa dimensão a gente começa a entender de uma maneira muito forte. Por quê? Porque conversando com todas as mães, esse dia eu estava conversando com a mãe do Frei Gilson. Ela foi pregar no nosso grupo de oração, né? E ela dizendo o que foi de difícil a gravidez. Ela tem, acho que mais, eu não sei quantos filhos, mas que complicado foi a vida do Frei Gilson, né? Vamos dizer de dois que eu tenho muito conhecimento, Dom Bosco. Dom Bosco quase não nasce, né? Padre Jonas quase não nasce, enfim, e tantos outros, com certeza. Padre Deon deve ter muita história, a mãe dele e tantos outros padres. Conversando com o Padre Anísio, né, deoniano, também nós moramos na mesma época, fomos contemporâneos em Roma na época. E ele dizendo também várias coisas. Então assim, o ventre de uma mãe que gera um padre é muito atacada de várias formas. Por quê? Porque ali é um padre. Sim. Né? E o inferno sabe o nosso poder. Nós não sabemos. Mas o inferno sabe o poder quando a gente fala, eu te absolvo em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Eu tenho ali uma imagem, quando nós atendemos confissões, eu tenho uma imagem de fazer, eu te absolvo em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Na minha cabeça, eu estou abrindo a boca do leão, tirando a pessoa lá de dentro. Né? Quando eu pronuncio, tomai todos e comei, este é meu corpo. Nós sabemos que não estamos fazendo um teatro. Teatro, é. Nós estamos ali falando o que é. Né? É o que está acontecendo ali. É o que aconteceu. Não, está acontecendo ali. A Santa Ceia, né? A Quinta-feira Santa. Então, como vai? Só para voltar a deixar o senhor falar, senão só eu falo. Mas aqui hoje é teu espaço mesmo. Não, mas é prosa dos padres. Aquilo que diz São João Maria Vianney, né? Se os padres soubessem o que eles são, eles morreriam. Então é séria a coisa. E realmente eu percebi a mística disso que o senhor está falando
quando meus pais sempre me visitaram nos lugares que eu passei durante minha formação. E eu morei por 2 anos em São Luís, no Maranhão, como formador dos nossos seminários lá. E em frente a um dos seminários tem um Carmelo. E eu levei lá para eles conhecerem, para também ganhar uma madrinha de oração. Minha mãe sempre quis isso, meu pai também queria. E aí fui lá, né? E aí a minha madrinha, que na época era madre, chegou e disse: "Bendito o ventre desta mãe." E eu falei assim: gente, eu nunca tinha pensado assim nesta mística, né? Porque o que nós escutamos na palavra de Deus, né? Te escolhi desde o ventre da sua mãe. E eu falava assim, nossa. E aí ali eu deixei eles conversando, mas meu pensamento ficou longe. Eu falei assim, nossa, nunca tinha imaginado isso, né? Uhum. Desde quando o Senhor me escolheu, né? Tudo que eu tive que passar para conseguir entender, né, que o Senhor me chamava para isso. Isso prova a nossa liberdade em Deus, né? E minha mãe, eu digo que ela é teóloga sem fazer teologia. Ela é teóloga na vida. Por exemplo, a singeleza de guardar isso, né, pelo menos esses dois fatos, né? Aquela, quando ela estava me dando banho, que ela ouviu aquela voz, e de quando ela estava ali com o Dom Bosco. Sim. Que rezava com o Dom Bosco. Teve um fato engraçado que eu vivi com ela, que eu falo que ela fez teologia sem dizer para ninguém. Eu fui ordenado no dia 16, e aí nós voltamos à noite para São Paulo. Fui ordenado em Cachoeira Paulista. E aí voltamos à noite para São Paulo, porque eu iria presidir a minha primeira missa no outro dia, na minha paróquia de origem. Aí, dormindo, né, no dia de manhã, ela entrou no quarto e ela falou: Padre, não tinha caído a ficha ainda, né? Que eu era o padre que ela estava chamando. Era no dia depois. Mas que padre que tá aqui em casa? Quem é esse? Naquele negócio meio acorda, dorme. Aí ela me chamou, aí eu falei: "Oi, mãe, bença." Aí ela falou assim: "Não, primeiro você me abençoa, depois eu te abençoo." Eu falei: "Não, bença." Ela: "Não, porque você, quando fala, você diz: 'Deus te abençoe.' Eu vou falar: 'Que Deus te abençoe.'" Eu fiz essa cara pra ela. Gente, nunca tinha... Aí eu falei: "Como é que é, mãe?" Ela falou assim: "Quando você fala, Deus abençoa. Eu peço que Deus te abençoe." Uau. Aí eu fiz essa cara pra ela. A gente vai ter que fazer um podcast com as mães dos padres. Com as mães dos padres. Eu acho que é interessante. Prosa das mães dos padres. Depois eu fui a Medjugorje, morando em Roma, eu fui a Medjugorje, só para dizer isto. Eu fui com um grupo de italianos, eu morava lá, então eu fui com um grupo de italianos. E aí, num dos momentos que Nossa Senhora aparece a vidente lá, os italianos, tudo se prepararam, compraram um monte de coisa, né? E falou, do meu grupo, falaram: pede para Nossa Senhora abençoar essas coisas, né, que nós compramos e tudo. Aí a Mirna, que é uma das videntes que estava lá, foi, aí teve lá toda a mensagem, aquele negócio todo que é místico, né? Não se explica o que acontece naquele momento. Eu vi, mas a gente não vê nada, né? A gente só vê ela. A gente não vê nada que acontece. E aí na volta ela vai falando com cada grupo: "Ó, Nossa Senhora falou isso, falou aquilo." Quando ela chegou no nosso grupo, ela falou assim: "Olha, Nossa Senhora disse que é para vocês pedirem para um sacerdote que ele abençoa as coisas de vocês. Porque ela vai pedir para o filho abençoar. E o padre é o próprio filho dela abençoando." Na hora eu lembrei da minha mãe no meu primeiro dia da benção. Então é engraçado porque a gente disputa quem pede primeiro a benção quando eu ligo para ela. Quando ela sabe, ela benção. Mas é isto. E foi a própria Nossa Senhora ali que falou: "Peça a um sacerdote que abençoe, porque quando o sacerdote abençoa, é o meu filho abençoando. Eu vou ter que interceder, eu vou ter que pedir para que meu filho abençoe. Então, pede direto para o sacerdote e é meu filho abençoando através dele." Porque nós não pedimos o filho, né, o filho da filho dela, faz por nós, faz, né? O persona Christi. Ele faz por nós, né? Nossa, nós não intercedemos. Que profundo isso, hein? É.
E eu fiz, e eu e isso foi uma coisa assim que ficou na minha cabeça lá desde o primeiro dia até esse dia que eu falei, meu Deus, é verdade. A sabedoria de Deus através da simplicidade das pessoas, né? Pois é. Que minha mãe não fez teologia, obviamente, né? E ela falou, não, mas quando eu peço, quando eu te abençoo, eu estou pedindo que Deus te abençoe. Mesmo que eu fale, Deus te abençoe, mas eu estou pedindo que Deus te abençoe. Você não pede. Quando você fala, Deus abençoa por você, pelo sacramento da ordem. Olha isso. Vamos mudar, padre, coloca aqui. Mãe Mãe. dos padres, trazer essas mães, porque elas têm muita história para contar, Sim. viu? Bendito o fruto Quando eu estava. do ventre. Aconteceu no meu postulantado. Eu precisei permanecer. Sair da minha turma, né? A gente ia junto para o noviciado. Eu precisei ficar mais um ano no postulantado. E ali eu falei assim: ah, acho que eu não vou fazer mais esse ano. Aí, meu pai sempre foi uma pessoa muito nervosa, né? Ele a princípio não queria que eu fosse padre, resistiu até o máximo. Hoje quis mais que assim, quando eu tava para ser ordenado, me ajudou em tudo, praticamente toda a organização tava com ele, né? E aí eu falei assim: ah, vou ligar para meus pais para contar, né, que E aí eu falei, né? Mas ainda não tinha dado a notícia ali que eu falei, ah, acho que eu vou para as férias, mas acho que não volto, né? Aí minha mãe pegou e falou assim: ó, filho, quando a gente permite, a gente não escolhe nada, é Deus que escolhe em nós. A gente só diz: Senhor, o que queres que eu faça? Falou assim: mãe do céu, mas como é que você sabe que você tem que falar isso? Me diz, né? E ali eu peguei e falei assim: ó, me questionei em oração na capela. Eu acredito na minha vocação? Acredito. Então, o que tiver que enfrentar, eu vou enfrentar. E aí, tô aqui hoje, né? Então, às vezes as pessoas acham que o nosso caminho é. Porque as pessoas trazem para nós os problemas. E aqui a gente experimenta. Aqui no santuário a gente experimenta muito isso. As pessoas. E aqui não é uma queixa, eu não, Sim, nesse sentido. Mas assim, é as uma pessoas não falam partilha. assim: padre, consegui um emprego, nossa, obrigado. Esse retorno a gente às vezes não tem. As pessoas vêm nas suas dores, né? Sim. Nos seus pecados, principalmente, porque aqui nós somos ministros da reconciliação. E aqui o santuário, com atendimento de confissão todos os dias. Então, a gente está aqui para ouvir a dor do povo e para os amparar no momento em que eles não estão conseguindo enxergar. Então, e às vezes essa dimensão de parece assim: ah, a gente também não experimenta isso. Porque, por isso que algumas pessoas até acham: ah, o senhor não vai compreender isso. Mas a gente Não compreende. compreende. Acho que Deus faz a gente provar do sofrimento para que a gente consiga compreender o sofrimento dos outros. E essa é uma experiência muito bonita que o senhor está dizendo, porque é uma experiência que eu vivo no confessionário. Se nós não tomássemos consciência do nosso próprio pecado, ou como muitas pessoas às vezes pensam que a gente não peca, Pois é. né, nós não teríamos misericórdia nenhuma com as pessoas que chegam até nós para se confessar. Eu sempre faço essa experiência quando eu estou fazendo o meu exame de consciência para me confessar, né? Para confessar. Porque eu falo, meu Deus. E às vezes às vezes até me sinto envergonhado com algumas confissões, padre. Porque eu às vezes falo, meu Deus, essa pessoa está confessando esses pecadinhos. Porque a nossa consciência, a gente vai aprendendo, a gente vai lendo, a gente vai vivendo, então a gente tem uma consciência muito maior, né, do pecado. E é bom que seja assim, afinal de contas. Somos ministros da reconciliação. Mas quando alguém chega e vai confessar um pecado, que eu fico constrangido com a confissão dela, porque os meus pecados são muito maiores do que o dela. Tem uma senhora na Conchinchina, vou falar assim, né, que ela sempre se confessa, uma senhora já dos seus 80 e poucos anos. Pensa numa mulher esclarecida. Mãe de família, avó. Não sei se é bisavó, mas eu sei que netos ela tem. Mas pensa numa mulher esclarecida, padre. Às vezes a gente tem muita pessoa que não sabe nem confessar, né? Infelizmente. Aí a Sim, gente tem que ajudar a pessoa a ajudar. se confessar. Mas a mulher é esclarecida do que é o pecado e do que ela está confessando. Cada vez que ela, padre, posso me confessar? Eu já fico constrangido só no pedido dela. Porque eu sei que eu vou levar lapadas na cara com a confissão dela. Né?
uma mulher esclarecida, uma mulher que vai em busca da confissão de forma coerente, de forma realmente arrependida, mas uma mulher que não está ali por um peso de consciência, ela está ali por amor a Deus. E eu às vezes falo em homilias porque com ela, com essa mulher, e ela me adotou como confessor dela, para me constranger todas as vezes. Ela não sabe disso. E nem vai saber, obviamente. Mas eu aprendi com ela que a gente vai para o confessionário por três motivos. Ou por vergonha, e aí é orgulho. Ou por medo do inferno, medo de qualquer coisa. Ou por amor a Jesus. Que bonito. Por ela, eu sei que ela só vai porque ela ama Jesus. Do fundo do coração. É uma mulher que eu falo que se ela morrer hoje, ela vai para o céu. Pela vida dela. Eu me sinto, quando eu falo, né, que eu me sinto constrangido pela confissão dela. Primeiro, porque ela tem mais clareza do que eu, muitas vezes. O meu diretor espiritual me disse, o confessionário vai te santificar. Muito. E aí eu falei assim, mas em que sentido que ele está falando isso, né? E hoje eu entendo, né? Quantos, assim, é claro, a gente tem consciência do pecado, não é uma questão disso, mas quantas vezes as confissões me ajudaram a tomar mais consciência do... Eu falava assim, nossa, gente. Eu nunca confessei isso. Eu nunca confessei isso, exatamente. Eu faço isso. É, exatamente. Isso é muito bom. O meu exame de consciência, eu tenho, às vezes, ali, é feito lá. O meu caderninho ali, porque às vezes quando passa uma confissão, eu falo assim, nossa, eu vou anotar isso porque pro inimigo não me deixar esquecer disso. E olha, eu fiz uma confissão mesmo ali, amparado em muitas confissões que já ouvi, de coisas que eu... não é que vou dizer que não tinha consciência, mas que talvez passava despercebido. Muita coisa passa despercebido. Né? É um aprendizado para nós. Isso é bom as pessoas ouvirem, porque para dizer que até naquele momento, né, somos irmãos. Sim. Até naquele momento nós somos parte do mesmo corpo, ou seja, um ajuda o outro, né? Ou seja, a pessoa que às vezes chega desesperada, a pessoa que às vezes tem que estar ali, mas ela está muito mais necessitada de um conselho do que da própria absolvição, mas ela está ajudando o padre, né? Ela está ajudando o padre, e nós não somos super-homens, né, padre? Nós temos os nossos limites, como o senhor dizia anteriormente, nós temos as nossas fraquezas, os nossos limites, nós temos, tem dia que a gente não quer. Tem dia que a gente está irritado, tem dia que a gente está mais sensível, tem dia que a gente está bravo, né? E manter o equilíbrio. E manter o equilíbrio, uma coisa que o Padre Jonas sempre nos ensinou: o problema é seu, mas a cara é dos outros. Você tem um problema? Tem, todos nós temos. Mas a sua cara não tem que estar. Você não tem que se vingar da pessoa que está ali. Ou você não tem que tratar mal porque a pessoa que está ali não tem nada a ver com o que aconteceu com você durante o seu dia, né? Então ele sempre dizia: o problema é seu, mas a cara é dos outros. Você me fez lembrar de uma... Assim que eu cheguei, fui colocado no santo. Aqui é como se fosse um mutirão de confissão todos os dias, né? Então imagina. E é assim, recém-chegado, atendendo confissão, e eu falava assim, gente, já entrava no refeitório, mas eu comia compulsivamente. E aí o povo me perguntava, falou assim, gente, eu não sei. Aí liguei pro meu diretor, falei assim, me ajuda aí. Ele falou assim, calma, você vai conseguir encontrar o seu eixo, né? E aí teve um dia que eu já tinha atendido muitas horas de confissão e deu o horário de fechar o portão. Na hora que eu abri, a sala lotada. Aí eu falei assim, peraí, gente, fechei a porta. Falei assim, meu Deus do céu, eu não tô aguentando. Mas eu falei assim, ah, mas essas pessoas não têm culpa que eu não tô aguentando, né? Aí eu fiquei lá, respirei. Aí quando eu consegui mudar meu semblante, abri a porta, pode vir o próximo. Porque assim, se eu tivesse engatado ali no embalo, eu acho que eu ficaria muito irritado. Se eu não tivesse me concentrado ali, entendido que eu precisava fazer aquilo, eu acho que eu irritaria. E assim, o meu maior medo é eu ser assim, agressivo com alguém, porque não tô conseguindo lidar com meus... E é desgastante. Sim, muito desgastante. Porque a gente não escuta muita coisa. E ali a pessoa não está trazendo boas notícias. Não. Né? Psicologicamente, para você que está ali ouvindo durante o dia inteiro, por isso que os confessores são santos. Né? Você vê aí um Padre Pio que passou, sei lá, 16, 18 horas, São João Maria Vianney, enfim, esses padres que ficam muito tempo no confessionário se santificam por esse motivo. Porque nos ajudam a rever a nossa própria vida. Mas também pelo desgaste próprio.
né? Um desgaste psicológico de você passar, não sei, 10, 12 horas ouvindo só problema, só coisa que, inclusive, espiritualmente é pecado. Tinha um padre amigo meu lá em Cachoeira Paulista, padre Fabrício, que ele dizia assim, principalmente quando vai atender em encontro de jovens, né? Tipo PHN ou encontro de jovens, ele falou assim, a gente sai do confessionário com filme pornográfico na cabeça. Por quê? Porque o jovem confessa, na maioria das vezes, só isso. Só que às vezes tem gente que quer contar detalhes, né? Não precisa. Não precisa. Ajude a nossa santificação, né? Quer contar detalhe, que é isso, aquilo. Então ele dizia assim, cada acampamento lá em Cachoeira Paulista, você sai de uma forma. Por exemplo, tinha lá o acampamento que o padre Léo começou e depois o cura dos traumas da morte. Você sai de lá com às vezes com um espírito de suicida dentro de você. Porque você vê tanta coisa que você psicologicamente se absorve muita coisa. Não tem como. É? Você absolve, entende? Mas você absorve muita coisa que ele está dizendo. E ele também dizia isso aí, é uma coisa. Com todo respeito, obviamente. Ele falou assim: eu não vou me casar. E eu acho que se os homens, principalmente, né, porque confissão, se os homens eles passassem um dia atendendo casais, eles não se casavam. Porque realmente ali é o momento de você jogar todo o lixo, todo, né? Então, ele era muito engraçado. Assim, para cada acampamento que tinha, acampamento de famílias, acampamento de jovens, não sei o que, ele falava que tinha saía do confessionário de uma forma diferente. Mas justamente por quê? Porque é uma graça, mas a gente não nega que nós não somos supermens. Não é ali que, porque eu coloquei o meu paramento que eu vestia uma proteção. Uma proteção, emocional, uma injeção assim, de anestésico, porque bom, agora não estou sentindo mais nada, pode falar, estou zen. Só se a gente fosse surdo, desligava o aparelhinho, né? Como tinha um padre em Roma. Ele fazia isso, ele era surdo. E aí desligava. E aí você tinha que, às vezes, acabei! aí ele ia lá, Deus Pai de misericórdia, e absorvia. Não cheguei nesse ponto ainda, porque ainda, graças a Deus, ainda escuto. Consegue escutar, né? Padre, eu sei que a gente poderia ficar aqui muito tempo, a gente vai te chamar para uma segunda edição, quem sabe, assim, né? Para a gente conversar mais, porque de fato foi muito, muito bom ter a sua presença aqui. E eu costumo dizer que a nossa história, com todas as suas marcas, pode nos ajudar a trazer muitos outros para Deus. Então, já que para a gente está encerrando esse Prosa dos Padres, que mensagem o senhor poderia deixar para aquelas pessoas que ainda não se decidiram pelo chamado de Deus, ou que estão resistentes a dizer ou a responder aquilo que Deus lhes pergunta ou pede? Então, para a gente encerrar esse momento aqui vocacional, né, o que o senhor pode deixar para esses jovens? Um dia o senhor foi tocado por Deus e em todos os percalços da vida conseguiu encontrar-se com esse amor e responder esse amor. E o que a gente pode deixar para eles? Primeiramente, que não existe uma vida com sentido sem Deus. Até o ateu, ele encontra sentido porque ele diz que Deus não existe. Mesmo negando a existência de Deus, a vida dele tem sentido porque Deus está ali, né? Então a primeira coisa é essa. Não finja que Deus não existe. Segunda coisa, o chamado de Deus, ele é irrevogável. Olha como Deus foi dando voltas e costurando essa coxa de retalhos da minha história para hoje eu dizer: sou muito feliz como padre. É fácil? Como nenhuma vida, como nenhuma vocação. Mas existe um plus. Existe um algo a mais que me faz levantar todos os dias e dizer: eu poderia ir embora, mas eu fico. O amor que dá liberdade. Não pense que responder a uma vocação significa se prender. Pelo contrário, é na resposta à sua vocação que você vai ser realmente livre.
E uma última coisa. Se Deus te chama, para de enrolar. Você e só você. Porque Deus, você não enrola. Não entre numa luta injusta. Porque ele vai ganhar. Quando Deus chama, é impossível dizer não. Vixe, não tem como. Padre, é, para as pessoas te acharem nas redes sociais, o senhor conhece, sabe de cor o seu arroba? Arroba Padre Anderson CN. Ótimo, então Instagram, tá. Instagram, Facebook, YouTube, arroba Padre Anderson CN. Pronto. Maravilha, então sigam ele lá nas redes sociais para acompanhar esse trabalho de evangelização que ele faz, que é muito bonito. Aqui a gente conheceu apenas um pouco da sua história. Vixe, Maria. Mas a gente vai te acompanhar nas redes sociais para conhecer mais sobre o seu trabalho evangelizador. Hoje estou lá na paróquia Santa Cândida. Ótimo. Né, e estou como pároco. Uhum. Então também abro o convite a todos que quiserem. Temos uma programação diária também. Né? Então, se quiser também acompanhar a paróquia, arroba Santa Cândida SP. Ótimo. Arroba Santa Cândida SP. Vamos lá conhecer um dia. Vamos lá. Convite aberto a todos. Tá certo. Padre, muito obrigado mesmo. O santuário agradeço, estará sempre de braços abertos, de portas abertas para te acolher. Muito obrigado. Obrigado por essa partilha, por essa conversa, assim, que foi muito, muito, muito assim, profunda mesmo. Obrigado. Me senti tocado pela sua história. Eu e que fortalecido aí para continuar isso mesmo. Nessa caminhada. Um ano e... alguns meses. Um ano e dois meses. Aguenta. É. Aguenta que o óleo, uma coisa, só para terminar. Uhum. O óleo da nossa mão, ele tem que ter o cheiro até o último dia. Amém. Uma coisa que o meu bispo falou. Que às vezes a gente é ordenado e fica com o cheiro do óleo nos no primeiro e segundo dia. Uhum. Aí ele falou, esse cheiro do óleo tem que ficar até o último dia. Amém. Assim seja. A você, muito obrigado por ter nos acompanhado até esse momento. Espero que essa prosa toque seu coração, te ajude a se entregar mais a Deus. A gente espera que você também compartilhe esse vídeo, mande esse vídeo para muitas pessoas, para que elas também tenham acesso ao que a gente conversou aqui. Que Deus os abençoe. Nós vamos pedir agora para o Padre Anderson dar a bênção. E a gente se vê no próximo Prosa dos Padres. Padre, pode dar a bênção? O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Por intercessão de São Judas Tadeu, Tadeu apóstolo. Desça e permaneça a bênção do Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Amém. Até mais. Tchau, tchau.